Esse menino fica passando na frente da câmera, essa lasca. Esse menino não tem pai, não, é? Tem nada, o pai dele é um pistoleiro, véi. Não é lasca mesmo. Ai, meu menino. Menino desgraçado. Miserável. Vai, fresco, velho. Vem passar no lugar. Desgraçado. Vai, vai deixar aquele pulo, véi. Still fucking with you. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.R.E. Nah, nah, nigga. Guess who's back? Oh, no. Oh, my God. Yo! Oh my God! Oh my God! Oh, hell no! I don't even know if I got that on tape. Baby! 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 Oh shit! They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Snoop Doggy Dogg and Dr. Dre is at the dope, ready to make an entrance. So-